Então, galera, esse Jetta aqui chegou fazendo barulho na correia. É muito provável de ser polia do alternador. Já fizemos o diagnóstico aqui e já tiramos o alternador aqui para trocar. Muito simples, muito fácil. Só precisa desta ferramenta aqui, tá vendo? Você não precisa tirar ele do lugar, só afasta ele e vira ele. Tá vendo aqui? Vamos tirar essa velha. Tá vendo? Tirar a velha. E aqui está a nova. Beleza? Vamos colocar ela no lugar agora. Prontinho. Nova no lugar. Jetinha TSI.